Você sabe qual foi o bobo da corte mais cabuloso da história? Não? Então hoje eu vou te contar. Oi, eu sou o Tinoco e hoje eu vou falar sobre história. Tribulé foi o bobo da corte do rei Luís XII, o rei da França. Ele ficou conhecido por ter dado um tapinha na bunda do rei. Obviamente o rei, como um grande hétero top, ficou boladá. Mas ele disse que se ele pedisse desculpa, tava tudo certo. E aí Tribulé foi pedir desculpas, abre aspas. Eu lamento muito, Vossa Majestade, eu confundi você com a rainha. Fecha aspas. Obviamente o rei ficou ainda mais maluco, principalmente porque havia uma ordem que proibia fazer piada com a rainha. E aí o rei falou, irmão, não vai ter como, você vai ser obrigado a ir de berço. Mas deixou pelo menos o bobo decidir como que ele ia de berço. E aí ele respondeu, abre aspas, pelo amor de São Litouch e São Passard, que são os patronos da insanidade, eu escolho morrer de velhice. Fecha! O rei, a essa altura do campeonato, ele já tava totalmente coringado. Ele falou, não, irmão, só cala a boca, desaparece da minha frente.